Bem, amigos do canal, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E hoje eu vou fazer a limpeza no nosso milho aqui. Nos vídeos anteriores que a gente fez, esse é o milho que a gente plantou de cova. Então já apareceu o mato aqui. Então eu esperei ele crescer um pouquinho e eu vou fazer a limpeza com a roçadeira. Vou carpir esse milho aqui com fio hoje, ó. Fio nylon, né? É diferente do facão. E fica bom manusear ele certinho aqui. Só tomar cuidado com os pés de milho, né? Pra não pegar aí com o fio. Mas vai ficar limpinho aí. Então vocês acompanham aqui o nosso trabalho. Vou começar a operar aqui a nossa máquina. E vamos começar o trabalho então, né? Vou colocar aqui o nosso óculos de produção. Por causa do olho tem que tomar muito cuidado, né? Que a velocidade dela, ela pode jogar aí alguma sujeira no olho da gente, né? Então vamos dar uma partida aqui na nossa roçadeira.
Show de bola o trabalho com a nossa roçadeira, né? Você viu como é que fica aí? É um implemento em tanto, né? Fica limpinho lá. Imagina um dia todo roçando com a roçadeira aqui. Quanto não dá pra fazer de trabalho, né? Não precisa ficar melhor que isso aí, ó. Elimina inchada, elimina um pouco de canseira, né? E fica show de bola. Fica limpinho, né? Fica uma roçadeira. Na verdade, ó, você pode, tem que usar um pouco o fio nylon, um pouco mais curto, né? Senão ele pode catar o pé de milho. Você pode ver aí na linha que eu rocei, ó, não pegou um pé de milho, né? Então esse é o nosso trabalho aí. Tem que ter uma técnica, né? Tem que ter uma ciência aí para poder fazer o trabalho aí. Tá gostando dos nossos conteúdos aí? Se inscreva no nosso canal, compartilhe nossos vídeos para que o YouTube pode estar recomendando e para que mais pessoas possam estar assistindo e fortalecendo o nosso trabalho aqui na agricultura familiar. Até mais, até o próximo vídeo.